muito boa tarde a todos. 17 horas 45 minutinhos. 35 graus a temperatura. Estamos aonde? Chegando em Paissandu, meu povo. Estamos chegando em Paissandu. Paissandu, Maringá e retorno a 500 metros. Paissandu e retorno, sair daqui, ó, às direitas. Perímetro urbano de Paissandu. Município Paissandu e Maringá.
daqui para frente já estamos entrando em Maringá, pessoal. Município de Maringá. Da PR-323, estradão do Paraná, Maringá. Curitiba, Maringá, siga em frente, Campo Mourão, Curitiba, saída aqui, ó, pras direita, é nessa nossa saída. Chegamos em Curitiba, chegamos em Maringá, Curitiba aqui, por aqui a saída para Curitiba também.
né, time? São 18 horas em ponto. 18 horas. 34 graus a temperatura aqui em Maringá.
congestionadão aqui. Agora a gente chega lá, se Deus quiser.
Acordou, Dimizinho? O Dimi acordou. O Dimi acordou, pessoal. Tava dormindo até agora. Esses balanços aqui, ó. Acordou ele. Atrapalhou o soninho da beleza, né, Dimi? Esses buracos na rodovia, né? Que atrapalha tudo. Né? É isso aí. Não dá pra dormir, né? Essa buraqueira não dá pra dormir tranquilo. Chegando em Sarandi. Mais um bocadinho a gente chega em Sarandi e Marialva. Quer dizer, chegar e vamos passar, né? Vamos passar.
Pessoal, segue o segundo vídeo aí passando por Maringá. Atenção, radar de semáforo, limite 80. Vamos encerrando por aqui, já em seguida continuando a gravação aí, pessoal.